E aí galera, beleza? Bom, no vídeo de hoje vou mostrar uma coisa bem simples, mas que muita gente tem dúvida. Ó, eu vou mostrar como colocar o seu Xbox no seu computador. Bom, então vamos lá. É um passo bem simples e eu vou mostrar para vocês. No Windows 10, vocês vão vir aqui no iniciar, vão clicar no iniciar, menu iniciar. Ele já vai abrir desse jeito aqui. Aqui vocês podem ver que vai aparecer Xbox. Vocês vão clicar nele, no atalho já vai abrir. Ele vai carregar e vai aparecer essa opção de conectar. Vai aparecer conectando aqui. Como o meu já estava logado, ele já vai aparecer na minha conta. Como o seu não vai estar logado, você pode clicar aqui, ó, entrar com uma conta Microsoft diferente. Aqui você escolhe a conta, você vai colocar conta da Microsoft, vai entrar com a sua conta Outlook, Hotmail, normal. Quando você logar na sua conta, já vai direto para essa página aqui, ó. Lembrando que isso vale para Xbox One. Bom, vai abrir esta página aqui. Aqui vocês podem ver as opções. Aqui do lado vai estar aparecendo meus jogos. Aí aqui você tem a opção. Vai aparecer Microsoft Solitary Collection. Mas você também pode baixar outros jogos na loja. Você entra aqui, encontre jogos na loja. Vai abrir essa aba da loja, vocês cliquem, procurem jogos gratuitos e baixem. Caso queiram, tem outros jogos também, só que pagos. Fica a critério de cada um. Bom, aí, quando vocês baixarem, ele vai vir direto para cá. Como podem ver, eu baixei esse, ele já está aqui. Você só aperta jogar e ele vai aparecer na sua tela todos os seus jogos que você tem no PC. Se você quiser conectar ele com o seu Xbox One, esse é o jogo que eu falei pra vocês. Se vocês quiserem conectar ele no seu Xbox One, ele estava abrindo aqui, vou fechar ele só para mostrar. No Xbox Live tem várias opções aqui do lado, tem a loja, tem a pesquisa, você pesquisar jogos ou outras coisas, e tem a parte de conexão, que é adicionar o seu Xbox One. Caso você queira adicionar ele aqui, é só você ir no sistema e procurar o IP. Caso queira um vídeo falando só sobre onde achar o IP, deixa aqui nos comentários. E aqui as configurações normais. Então é bem simples. Deu para entender legal aí. E qualquer dúvida, só deixar nos comentários. Esse foi o vídeo, galerinha. Se inscreve, curte, compartilha. E assistam os outros vídeos também, que o canal não é só de tutorial. Ele também tem de games e de jogos. Jogos de futebol. Então é isso, galerinha. Valeu, tchau!